Não, qual era a ideia? Então, no primeiro lugar, a gente, desde o Grupo Praxis, tínhamos pensado apresentar algum tipo de discussão durante o ano sobre os 80 anos da Fundação da Corte Internacional. O que acontece? Que vimos este evento, este terceiro evento de ICENCHI, e assim como algumas das atividades que a gente pensava, as organizamos no marco de alguns eventos, a gente pensou que era uma boa oportunidade para fazer uma oficina sobre alguns temas e as categorias teóricas que nosso grupo tem interesse de discutir. Desse ponto de vista, qual era a ideia que a gente tinha? Era falar um pouco da qualidade da Revolução Permanente vinculada aos 80 anos da Fundação da Corte Internacional por Trotsky, e falar um pouco também do programa de Francisco, que foi um programa que surgiu, de fato, com a Fundação da Corte Internacional. A gente pensou o seguinte, que ficamos coordenando a oficina, definimos que ia ser eu, que sou professor do programa de pós-graduação em Ciências Sociais, e alguém que estuvo estudando o tema, que é André Augusto Assia. Ele, na verdade, é maestrando na Universidade Federal de Rio Grande do Norte, mas como a gente ficou discutindo um pouco estes temas, o que combinamos é o seguinte: eu vou fazer uma pequena apresentação dos temas que ele vai desenvolver e ele vai fazer a apresentação. A ideia é, depois da apresentação, a gente faz um pequeno intervalo e depois levantamos as questões e discutimos as questões. Não? Eu vou falar muito rapidamente de algumas questões centrais que nos interessavam apresentar. E esta questão, falar da Revolução Permanente e sua atualidade, remete a um legado teórico específico. E esse legado teórico é o legado da Revolução Russa Bolchevique de 1917 e é o legado de Leon Trotsky. Esto es bien importante. Por eso esta oficina va a enfocar en grande medida en términos históricos de cómo se fue desenvolviendo el concepto de revolución permanente y va a presentar la teoría de la revolución permanente en un plano más general. La verdad, esto se inicia con Marx y Engels, más que generaliza en 1930 la teoría de la revolución permanente y va a ser el propio Trotsky. Para hacer eso, como a gente va a hablar de táctica, va a hablar de estrategia, de lucha de clases, André va a trabajar con algunas analogías. Por ejemplo, Trotsky e Clausewitz. ¿Por qué? Porque Clausewitz es el principal teórico burgués prusiano de la guerra. Entonces, esa analogía tiene que servir fundamentalmente para ¿por qué tiene tanta importancia la teoría de la revolución permanente? Para Trotsky, no final del ciclo Ginchi. ¿Y por qué la preocupación permanente de Trotsky actualiza la teoría de la revolución permanente y actualiza los marcos estratégicos de una teoría de la revolución? Creo que eso es importante. ¿Por qué Trotsky precisó y sintió necesidad de política de actualizar la teoría de la revolución? Para eso Trotsky tiene diferentes textos, ¿no? Que fueron agrupados en la revolución permanente, pero existe un texto bastante famoso de Trotsky que habla fundamentalmente de las tres concepciones de la revolución rusa, que nos va a servir un poco. Y ahí esto nos permite entrar en la teoría general, digamos, de la revolución permanente, entendiendo en términos marxistas las leyes tendenciales, no una ley en términos positivistas, ¿se entiende? Sino una ley
tendencial histórico en el sentido de ley tendencial, en el sentido que depende de la lucha de clases. Esto es bien importante. Pero, ¿cuáles son, digamos, las leyes tendenciales de la revolución permanente? Tanto en los países atrasados como en los países capitalistas avanzados. Lógicamente, que esto obliga a polemizar con qué? Con el estalinismo. Y una parte importante de la tradición política de la izquierda en Brasil y en el mundo, que ha tradición construida por los partidos comunistas estalinizados. Entonces, ¿por qué fue tan importante interpretar esa degeneración estalinista? Y a partir de esa interpretación, ¿por qué la necesidad y política de haber fundado Trotsky hace 80 años a Cuarta Internacional? ¿Por qué fue tan importante eso? Y a partir de eso, análisis. No países coloniales, no países semicoloniales, no países capitalistas avanzados, más cuál es el tipo de lucha de clases en los países en que había existido una revolución social, más la revolución había sido expropiada de la burocracia estalinista contrarrevolucionaria. Toma polémica y por qué la necesidad de la revolución política en esos países, un poco como presenta Trotsky, faz parte de muchos debates. Yo simplemente estoy enumerando cosas, es muy difícil hablar de esto, pero hay un debate fundamental que la revolución no es un solo país, la revolución mundial, a costado del internacionalismo, aparece ahí con fuerza. Para eso, va a tener algún tiempo pensado qué significaron las tesis de abril de Lenin, y a gente tiene algunas hipótesis sobre eso, ¿no? Como con las tesis de abril, después se puede hablar un poco más, digamos, como con las tesis de abril, Lenin presenta un tipo nuevo de intervención política en abril de 1917, que acaba coincidiendo con ciertas visiones que Trotsky ya tenía en un debate político y teórico bien interesante. Acostado a táctica, acostado a estrategia, acuerdo internacional, programa de transición y lo que a gente llama, dice programa de transición, la importancia de las consignas democrático radicales. La idea no es un poco vinculada con el tema, digamos, del propio evento discente, es también como a gente entiende acostado la pesquisa en términos troquistas hoy, ¿no? Para hacer la propia universidad. Además, es un poco la idea general con que a gente pensó esta oficina. ¿Se entiende? La idea es siguiente: a gente va a partir del presupuesto de que ustedes tengan, digamos, alguna idea sobre las cosas, pero no necesariamente tienen que conocer sobre el tema. Que llegan en ángulos diferentes. Entonces, la idea fue un poco esa. Después vamos a abrir para preguntas y con certeza a gente de la experiencia que tiene van a surgir algún conjunto de preguntas y las personas vinculan algunas cosas con cosas que acontecen en la coyuntura política hoy, hasta en el propio Brasil. Mas eso también acho que puede ser interesante porque nos permite utilizar las categorías que a gente fue presentando como funcionarían hoy en la realidad de forma un poco menos abstracta, es decir, a teoría y lógicamente que también nos interesa, ¿se entiende? Porque a gente hace, como lo falaba hoy en una de las falas, digamos, hacer análisis de coyuntura, interpretar la realidad ahí, más para mudar la realidad ahí, en términos revolucionarios. Esa es un poco la idea. Entonces, volvamos a agradecer a la organización por la oportunidad ahí, a vosotros por la presencia, y ahora voy a dejar que fale, desenvuelva un poco André y después vemos cómo vamos a hacer. Está bien, eso es que no me conoce, entendió, porque está bien. Está bien, no me lleva.
Não, e tem outra coisa que quero falar. Falar desde o início, e aí eu vi um tapete para André, mas que acho importante. Falei hoje também numa das apresentações, né? durante o mesmo evento, uma questão que é importante, e alguns são próprio Claudio perguntaram. Hoje tem uma paralisação muito importante na Argentina, digamos, bem importante. Muitas das coisas que a gente vai apresentar aqui são coisas que a gente, dentro do acúmulo das discussões do jornal Esquerda Diária, que a gente faz parte aqui em Brasil, que digamos, organizado pelo Movimento Revolucionário dos Trabalhadores do Brasil. Mas na Argentina a gente tem uma greve muito, uma paralisação bem importante. Buenos Aires é uma cidade que tem três acessos à capital. Na norte, a Panamericana, oeste, tem o acesso oeste, que é uma estrada, e tem no sul o Ponche Pueyrredón. Os três ponches foram bloqueados, digamos, pelo sindicalismo combativo, pelo sindicalismo de esquerda, mas o que a gente queria colocar aqui contra o ajuste de Macri, contra as políticas do Fundo Monetário Internacional e demais. E na Argentina existe o que a gente chama parlamentarios revolucionarios. Son parlamentarios que utilizan el mandato parlamentar en función de la lucha de clases, para fortalecer la lucha de clases, no para trabajar para que el parlamento funcione mejor o para mejorar la sociedad burguesa. Dos de nuestros parlamentarios, Nicolás del Caño, que es diputado federal, y Miriam Breckman, que es legisladora de la ciudad de Buenos Aires, más que la ciudad más importante do país, desde onde estão recebendo ameaças bem pesadas por parte da ultradireita na Argentina, estão ameaçando de morte e demais, e eles redobraram, estão na cabeça das mobilizações, estão na cabeça dos piquetes e demais, mas a gente também aproveita a oficina para expressar nossa solidariedade com Nicolás del Caño e com Miriam Breckman, porque estão em seu lugar, na lugar de classe. Qual é o motivo da paralisação? Em contra das políticas do Fundo Monetário Internacional, no marco de um processo político de ajuste brutal que está acontecendo na Argentina. Não? Se a gente acredita que em Brasil existe uma desvalorização muito forte, a desvalorização na Argentina foi muito mais, isso arrebenta o salário dos trabalhadores, e a oposição política Macri tem duas estratégias. Uma é a estratégia peronista kirchnerista, que fala explicitamente, bom, deixemos que todo piore, assim a gente pode ganhar a eleição em 2019. Mas o ex-ministro de Fazenda de Cristina Kirchner, Axel Kicillof, falou exatamente isso, não? Bom, mas a gente tem que deixar que piore em 2019 e a gente volta a ganhar. E a Frente de Esquerda dos Trabalhadores, que é um frente de independência política da classe trabalhadora, digamos, defende que não, que tem que lutar hoje, que a luta de classes é hoje contra o conjunto de políticas que a eleição não resolve. A gente tem chapa, se apresenta nas eleições, discutimos política eleitoral, mas não dá para esperar a 2019. André depois pode complementar nas medidas que vai falando, mas eu queria deixar esse registro, não só porque é nosso objeto de estudo aqui, digamos, também com China, sino por uma questão política, claramente, como falamos hoje. Mas, e por aí podemos tirar uma foto no final de solidariedade com Nico e Miriam e tiramos em um intervalo agora, preparado. Tenho fuerte, mas não procede. Vamos. Bom, gente, boa tarde, eu sou o André, sou lá, faço mestrado na UFRN, sou editor também de Esquerda Diária, costumo organizar algumas atividades lá na UFRN, na UFCG, e agora recebi o convite, feliz pelo convite, agradeço por vir aqui na Assembleia Vicente, tratar de um tema que é muito difícil de ser discutido em 3 horas, quando não foi discutido,
de técnica. E, bom, a Latam já tive algumas surpresas que eu ia fazer, já anunciou várias coisas no começo. Então eu vou tentar me centrar um pouco. Eu já fiz a síntese, não vou explicar o que eu vou debater, mas uma das questões assim, preliminares que eu ia colocar, que apesar de ser um pouco, talvez, um pouco chato, né, é importante lembrar algumas datas, né? Vou trabalhar um pouco com as datas, algumas datas que serviram como marco para o desenvolvimento da chamada teoria da evolução permanente, que é um dos aspectos centrais da teoria marxista desde o século XIX. Especialmente em 1848, né, o ano da Primeira Guerra dos Povos na Europa. Aí, em 1905, o ano da Primeira Revolução na Rússia. 1917, o triunfo da Revolução de Outubro. 1923, é o ano da derrota da Revolução Alemã. E, para usar uma última, claro, 1938, que foi o ano de fundação da Quarta Internacional. Além disso, outra coisa que eu acho muito interessante de quando a gente vai falar da Revolução Permanente, desde 1850, esse é um enorme debate no interior do marxismo. O que se tornou um pouco raro foi que na segunda metade do século XX se deixou de debater essa grande teoria programa do marxismo. E tem as razões do porquê isso aconteceu. Depois da Segunda Guerra Mundial, várias das correntes de esquerda que se reivindicavam, marxismo, inclusive, trotskistas, se adaptaram de diversas formas aos regimes capitalistas que se desenvolveram tanto nos países centrais da Europa quanto nos chamados países da periferia capitalista, né? Boa parte dos quais aqui na América Latina. Mas, ao contrário do que se pode pensar, a teoria da evolução permanente foi um tema muito recorrente. Debates com o marxismo clássico. É até estranho tentar retomar algo que não é tão conhecido assim, quando se a gente vai discutir o marxismo, foi um dos principais debates, né, que percorreu a história do movimento operário. Então, para fazer um pouco esse debate preliminar, e aí já entrando no conteúdo, a gente tem um espaço mais, um pouco mais alargado para fazer debates, então se quiserem fazer algum comentário, intervir, não tem nenhum problema. A gente vai discutindo no caminho. A primeira coisa que eu ia mencionar é que o Gonzalo falou, né, que o debate se inicia ali com Marx e Engels, né, nas primeiras menções à teoria da revolução permanente. A gente poderia até fazer um traço um pouco anterior na experiência jacobina, já em 1789, após a Revolução Francesa, já havia alguns jacobinos que não usavam exatamente o termo da revolução permanente, mas tratavam um pouco de desenvolver essa ideia. Para onde iria? Quais seriam os caminhos e descaminhos da Revolução Francesa? E resgatando essa ideia da ala extrema esquerda, do jacobinismo francês, o Marx e o Engels, eles tratam pela primeira vez do tema da revolução permanente num documento que se chama a Carta ao Comitê Central da Liga dos Comunistas, de 1850. É um documento que eles fazem um balanço explícito da política que eles tinham defendido para a Alemanha alguns anos antes, né, em 1848, 1849, naquilo que ficou chamado como a Primavera dos Povos. Foi uma série de revoluções que atravessaram a Europa, o Império Austro-Húngaro, diversos estados da Alemanha, que não era país unificado, então a França, a Polônia, a Itália, inclusive, ou seja, uma série de revoluções que atravessou esses países. E o Marx e o Engels, no Manifesto Comunista, que foi publicado em 1848, eles tinham defendido uma determinada política para a classe operária que começava a surgir na Europa naquele momento. Qual era essa política? Além de sintetizar brilhantemente o primeiro programa da classe operária internacional, o Manifesto Comunista, que Marx e Engels fazem, eles defendem que nas revoluções que viriam, né, o proletariado deveria atuar como ala esquerda da democracia burguesa, porque
diversos países da Europa, inclusive a Alemanha, não haviam ainda cumprido, digamos, a sua Revolução Burguesa. Existiam impérios, né, monarquias em vários territórios europeus, a Alemanha era um deles. Então, nesse momento, Marx vem do defendendo a política do proletariado, surge como um ala esquerda, né, da democracia burguesa. Nesse documento de 1850, eles revisam essa política, corrigem explicitamente essa política. Eles já dizem abertamente que, ao contrário de ser ala esquerda da democracia burguesa, o proletariado pode contemplar a possibilidade de tomar o poder da Alemanha, país atrasado naquele momento. Como se daria isso? Essa primeira etapa de uma luta em comum com a burguesia contra os vestígios da monarquia prussiana, e na medida que a burguesia se opusesse ao avanço dos objetivos da classe trabalhadora, os trabalhadores não deveriam se submeter a esses freios de uma classe inimiga. Eles deveriam colocar todos os seus objetivos em primeiro lugar e derrotar, nesse caso, a burguesia para impulsionar a insurreição na Alemanha. Isso significaria também, para Marx e para Engels, que a insurreição na Alemanha seria um enorme impulso para a revolução proletária na França. Já tinha feito a sua revolução burguesa, a grande revolução francesa de 1789, não tinha derrubado já a monarquia e tinha estraçalhado os vestígios feudais, né, no campo francês. Então, essa visão já internacionalista do Marx e do Engels tinha também esse objetivo. A revolução na Alemanha não deveria ficar circunscrita ao território alemão. Deveria ultrapassar fronteiras e atingir a classe operária, impulsionar o movimento operário na França e nos distintos países. Para isso, nesse documento de 1850, Marx e Engels colocam explicitamente que a classe operária precisa ter um partido independente. Então, a classe trabalhadora não pode se subordinar a um partido, obviamente, nem a burguesia liberal, mas também não pode se submeter aos objetivos da democracia pequeno-burguesa, naquele momento. Os ditos democratas queriam uma república burguesa aos moldes, né, do que vinha se construindo na França. Marx e o Engels vão além, dizem, inclusive, contra essa república, que vai se mostrar conservadora contra os interesses do proletariado. A nossa classe precisa avançar sobre ela. Agora, isso até 1850, né? A gente está falando aqui de 1848 a 1850, esse longo processo de revoluções que atravessou a Europa, e Marx e Engels, claro, esse processo é derrotado, a Primavera dos Povos é derrotada, e daí, logo depois, apesar de assentar essa política, né, que a gente desenvolveu na carta dos comunistas, o Marx ele identifica que a crise econômica que tinha surgido em 1847 já não existe mais. O capitalismo europeu começava a se recuperar daquela crise econômica e mostrou durante toda a segunda metade do século XIX que ele poderia avançar as forças produtivas. É um momento híbrido, digamos, aqui nessa metade do século XIX, porque a gente já não vê mais as revoluções burguesas, mas a gente ainda não vê o início das revoluções proletárias. Então, esse é o período híbrido que o Marx vem encarar para começar a desenvolver os alicerces dessa teoria da revolução permanente, que desde então se transformou em um dos pilares da teoria marxista. Em 1871, a gente conhece o grande processo que foi a Comuna de Paris. A Comuna de Paris foi, mesmo sem, nesse momento, ter um partido marxista, conseguiu tomar o poder, conseguiu expropriar a burguesia parisiense, e durante dois meses se manteve no governo do Estado, já começando a operar diversas modificações estruturais para substituição do que seria o Estado da burguesia para um Estado proletário, né, um Estado operário de transição. Agora, justamente porque não existia, nesse momento, um partido marxista revolucionário, a Comuna de Paris não pôde triunfar. Ela não levou as medidas que tinha começado até o final, e por isso a burguesia francesa recuperou a iniciativa e reprimiu de maneira sangrenta, em 1871,
essa primeira revolução operária, esse primeiro governo operário a surgir na história da humanidade, ali na capital francesa. Depois disso, esse debate da revolução, um pouco que ficou paralisado. Alguns teóricos, inclusive, discutem a ideia de um trauma epistemológico dos grandes dirigentes, né, do movimento operário daquele então, depois da derrota da Comuna de Paris. Simplesmente se parou de discutir as hipóteses da revolução. Durante 30 anos, sem revolução na Europa, esse debate ficou um pouco que adormecido. Mais precisamente, entre 1871, data da Comuna de Paris, até 1905, o ano da primeira Revolução Russa. Depois desses 30 anos sem revolução, o debate da teoria da revolução permanente volta ao seio da Segunda Internacional, volta a ser debatido. Já aí, os principais partidos social-democratas, né, da Europa, especialmente a social-democracia alemã, que era, assim, então, partido operário mais poderoso, né, do mundo. Vários dirigentes, inclusive aqui, marxistas, intervieram nesse debate da revolução permanente. Rosa Luxemburgo, Kautsky, que era também um grande dirigente teórico da social-democracia alemã, um companheiro teórico do Trotsky, que era menos conhecido, né, que é o Parvus, Davi Yazanov, que era um russo, inclusive, claro, o Trotsky, interveio aí nesse debate. E aí, como balanço da Revolução Russa, da primeira Revolução Russa de 1905, o Trotsky elabora o que seria a primeira formulação da teoria da revolução permanente. É um livro que foi chamado de Resultados e Perspectivas, foi publicado em 1906, um ano depois da Revolução Russa. Primeiro eu vou passar um pouco o panorama, depois eu volto especificamente a debater as ideias da revolução permanente. No decorrer, aí, entre 1905 e 1917, o Lenin, inclusive, não tinha a mesma teoria da revolução que tinha o Trotsky, mas então, a gente tinha uma outra abordagem programática para a revolução que iria surgir na Rússia, depois a gente vai detalhar um pouco mais isso. Mas como Lenin e o Trotsky confluíam estrategicamente, que era a classe trabalhadora que deveria tomar o poder, ou que deveria ser parte de um poder, que a burguesia russa deveria ser derrotada, a burguesia não teria nenhum papel a cumprir na revolução, eles acabaram confluindo. 1917. Tinham programas diferentes, mas com a estratégia era a mesma, conseguiram confluir em 1917 numa das alianças revolucionárias mais importantes da história. Talvez, para além da grande irmandade revolucionária entre Marx e Engels, a do Lenin e do Trotsky tenha sido uma das mais importantes na história da humanidade. Em 1917 confluem para a insurreição de outubro, para a tomada do poder, né, do proletariado. Aí, nesse caso, depois a gente pode entrar um pouco nas teses de abril do Lenin, mas o Lenin, ele conflui com a teoria da revolução permanente, tal como foi desenvolvida pelo Trotsky. E o Trotsky, por sua vez, conflui com o Partido Revolucionário de Vanguarda que o Lenin vinha construindo já desde o final do século XIX, o Partido Bolchevique. Essa fusão é que permite a revolução na Rússia triunfar. Muito importante levar isso em consideração. Ao mesmo tempo que a gente tem uma grande teoria revolucionária, ela não pode se tornar carne sem uma grande organização revolucionária que seja um veículo para que ela triunfe. Sem um grande partido revolucionário dos trabalhadores para que as duas coisas sejam unificadas. Passando um pouco mais adiante, não casualmente, a teoria da revolução permanente volta a ser discutida em 1923, depois da derrota da Revolução Alemã. Até aqui, era um patrimônio comum de todos os revolucionários. Ninguém questionava a teoria da revolução permanente depois da Revolução Russa. Ela tinha se provado milimetricamente correta na dinâmica da Revolução. Então, não havia por que questionar uma teoria que tinha se provado na realidade. Em 1923, aí já perto do falecimento da história do século XX, era um momento, em outubro de 1923, em que as condições objetivas estavam completamente dadas para que o proletariado alemão tomasse o poder, derrubasse a burguesia e interrompesse esse período de isolamento da União Soviética. Imagina, se a Alemanha revolucionária
toma o poder do centro da Europa, junto à poderosa União Soviética, praticamente não existia como os capitalistas retomarem de novo a iniciativa. Era muito provável que a gente estaria vivendo um período completamente diferente na história, até eu aqui, provavelmente. Mas a direção do Partido Comunista Alemão, aqui em 1923, já influenciados pelo Stalin, no momento decisivo da tomada do poder, retrocedem, recuam e o processo é derrotado. Sem dar grandes detalhes, depois eu vou voltar isso no final, só para continuar o encadeamento do raciocínio. Mas, justamente, foi uma escolha estratégica. Nesse momento, ao invés de avançar para a insurreição e expropriar uma burguesia que já estava em frangalhos na Alemanha, essa direção do Partido Comunista Alemão, influenciada pela Internacional Comunista, e aí as opiniões de Stalin, que depois se provou um grande governo de revoluções, toda a década de 30, valeu muito, né? Para esse recuo da insurreição alemã. Ao se recuar, a burguesia retomou a iniciativa e derrotou o proletariado alemão. Isso foi muito importante para o desenvolvimento do isolamento, né, da União Soviética. Daí começaram a se questionar mais abertamente a teoria da revolução permanente na figura do Trotsky, que foi aquele que mais desenvolveu essa teoria programática. Qual que era a acusação que se fazia ao Trotsky aqui? Que o Trotsky superestimava a importância da Revolução no Ocidente e subestimava as possibilidades de que a União Soviética sozinha desenvolvesse o socialismo no interior do seu território. Essas eram as acusações que especialmente o Stalin e o Buharin faziam ao Trotsky nessa campanha de trotskista que foi se desenvolvendo em 1923 e 1924. Em 1924, inclusive, já com essa Stalin, Buharin e Kamenev juntos, uma coligação para que a influência do Trotsky, daqueles que eram parte, né, dessa visão da continuidade do marxismo na Rússia, para derrotar essa ala, já desenvolveram aquilo que ficou conhecido como a teoria do socialismo em um só país, como a teoria central que se opunha à teoria da revolução permanente. Isso já em 1924. Já falei um pouco aqui da experiência da Revolução Alemã de 23. Esses debates continuavam durante a greve geral na Inglaterra, em 1926, durante a enorme Revolução Chinesa, de 1925 a 1927, e aquilo que foi se expandindo como um debate entre alas divergentes no interior do Partido Comunista da União Soviética se transformou numa luta de estratégias aberta entre aqueles setores, aqui dirigidos, né, pelo Stalin, pelo Zinoviev, pelo Kamenev, aqueles que já queriam se conformar com os resultados da Revolução Russa, se adaptar àquilo que já havia sido conquistado e perder de vista aquilo que era o patrimônio comum dos bolcheviques, que era o desenvolvimento internacional da Revolução, essa ala mais conservadora contra a ala daqueles que ainda achavam muito importante desenvolver a Revolução para além das fronteiras da União Soviética como única maneira de que o socialismo pudesse de fato ser construído. Não pode ser construído no interior de um só país, tem que ser uma estratégia global da Revolução. O Trotsky sintetizou todas essas críticas que ele faz aí ao stalinismo, que foi responsável também pela derrota da Revolução Comunista, por todos os processos, né, que se seguiram aí, na crítica ao programa da Internacional Comunista, no texto de 1928. Já em 1928, né, desse ano até 1930, é que o Trotsky vai generalizar a teoria da revolução permanente. Ele já não vai mais tratar da teoria da revolução só para a Rússia. Ele vai desenvolver muito mais o debate, a partir do balanço, né, das lições da Revolução Chinesa, e vai generalizar a teoria globalmente, no mundo todo, especialmente nos países de desenvolvimento capitalista atrasado, nos países coloniais e semicoloniais. Aqui a gente já começa a ver como ele faz um debate mais integrado, né, da teoria da revolução permanente como um todo. Eu até selecionei uma passagem aqui do Trotsky de 1930, que diz o seguinte: a luta da oposição comunista de esquerda
por uma política justa e um regime saudável internacional comunista está intimamente ligada à luta por um programa marxista. A questão do programa, por sua vez, é inseparável da questão das duas teorias opostas, a da revolução permanente e a do socialismo no só país. São duas concepções completamente distintas e contraditórias do socialismo. Delas se depreendem duas táticas e estratégias distintas. Ou seja, aqui o Trotsky está incorporando a teoria da revolução Oriente e Ocidente. Mas não só isso, está incorporando a União Soviética e acabando com aquela divisão artificial entre países maduros e não maduros na Revolução Proletária. Esse é um grande debate, né, que o Trotsky faz contra o estalinismo, que faz justamente essa divisão. Aqueles países que seriam os iluminados, que poderiam fazer a Revolução Proletária, e aqueles que não, infelizmente não tinham essa tarefa na história, não poderiam fazer a sua revolução. O Trotsky, com essa generalização da teoria da revolução permanente, quebra essa divisão artificial, né, entre os países maduros e não maduros da revolução. E aqui ele também incorpora a teoria da revolução permanente, o elemento do partido. O Partido Revolucionário começa a fazer parte integral de qualquer formulação da teoria da revolução permanente. É impossível que a revolução triunfe sem partido revolucionário, como a Rússia já tinha aprovado, e pela negativa a China também tinha aprovado. Então, aí passando mais adiante, quando chegar ao fim dessa primeira parte, que eu ia falar, seguindo um pouco mais a história, em 1933, já viu todo o processo de ascensão do nazismo na Alemanha, e justamente pelo fato de que o Partido Comunista Alemão, que nesse momento já era dirigido por toda a casta stalinista, né, da Internacional, o fato dele não ter resistido ao ascenso do Hitler na Alemanha em 1933, e depois da derrota, depois dessa derrota catastrófica do proletariado internacional, pelo triunfo do nazismo, não ter havido nenhuma ruptura, nenhum questionamento no interior da Terceira Internacional, o Trotsky, ele começa a colocar abertamente que era necessário, já nesse então, a construção de partidos revolucionários, novos partidos revolucionários, e de uma nova internacional, que seria o Quarto Internacional de 1938. Com isso, claramente, essas duas teorias, né, a teoria da revolução permanente de um lado e a do socialismo no seu país, elas estão divididas em partidos diferentes. São partidos que se chocam abertamente na luta de classes, a partir de então. O stalinismo, que usou a Terceira Internacional burocratizada para enterrar processos revolucionários ao longo de toda a década de 30 e preparar a eclosão da Segunda Guerra Mundial, ajudou a burguesia a eclodir a Segunda Guerra Mundial, e, do outro lado, a Quarta Internacional, que buscava, pelo contrário, impedir novas guerras e tomar o poder, fazer com que o proletariado conquistasse o poder nos distintos países. Isso é muito importante também para a gente levar em consideração. Já mencionei aqui que a partir de 1930, a ideia de um partido revolucionário começa a fazer parte integral da teoria da revolução permanente. Com o nascimento da Quarta Internacional em 1938, a ideia da revolução política, que o Gonzalo tinha mencionado no início, que seria a revolução política, o que seria? Seria a preservação das bases sociais operárias do Estado soviético. A economia já era nacionalizada, os trabalhadores tinham conquistado, né, o poder, foi se expropriado a burguesia, em base a essas, a esses alicerces econômicos, derrubar a burocracia stalinista. Era uma revolução que não precisava ser social e econômica, era política, que era necessário varrer a burocracia e ajudar os trabalhadores a retomar o controle da economia, restabelecer a democracia soviética, né, que havia sido perdida com a burocratização stalinista. Então, esse elemento também começa a fazer parte integral da teoria da revolução permanente, a partir de meados da década de 30. Bom, fiz esse panorama histórico do desenvolvimento das ideias, né, de onde surge a teoria da revolução permanente. E, claro, quando a gente fala dessa teoria, é inegável, é incontornável que a figura do Trotsky vem à cabeça, porque foi ele justamente que desenvolveu até as últimas consequências essa teoria programa, essa grande estratégia, né, da revolução global.
antes mesmo da gente entrar nas leis, o que seria a teoria da evolução permanente? Quais seriam as leis tendenciais da evolução permanente? É muito útil a gente tentar responder a seguinte pergunta: por que o Trotsky considerou necessário atualizar a teoria da evolução para os marcos da nova era? Essa é uma pergunta bastante legítima de se fazer. Por que o Trotsky não fez a mesma coisa que vários, que a maioria dos dirigentes marxistas de então, que foi seguir a teoria da revolução do século XIX? Eu acho que é uma pergunta bastante instigante, assim, porque não era, a gente não pode considerar como algo fatalista que uma nova teoria revolucionária surgiria na virada do século XX. Poderia ser que não. Poderia ser que a maior parte, ou boa parte, ou toda ela, dos dirigentes marxistas de então, não encarassem a necessidade de que, a partir da virada do século XX, com a entrada da época imperialista, de crises, guerras e revoluções, dos grandes monopólios, da exportação de capitais, que essa nova época, que abria um horizonte completamente diferente para a luta de classes, uma conclusão possível seria que essa nova época não indicava ou não implicaria nenhuma teoria nova da revolução. Poderia ser uma possibilidade. Mas o Trotsky respondeu de maneira diferente. Vendo essa mudança, ele encarou na hora. A própria teoria da revolução precisa ser modificada, partindo do lado das bases sólidas do marxismo do século XIX, avançando e se adequando à nova época. Para mim é muito útil fazer uma relação. Já tinha mencionado no início a figura do Clausewitz, né, o general prussiano, principal teórico burguês da guerra, que inclusive tirou conclusões muito importantes das disputas interestatais daquele então, né, da virada do século XVIII para o século XIX. Eu acho muito útil para a gente descobrir, bom, por que o Trotsky achou necessário fazer essa atualização da teoria da evolução, fazer um paralelo, uma analogia, sem exagerar a analogia. Claro, a gente está falando do teórico da burguesia, do teórico da guerra. O marxismo não é uma teoria da guerra, é uma teoria da luta de classes para terminar com todas as guerras. Mas ainda assim é muito útil, para, na minha opinião, fazer essa analogia. Por quê? Entrando um pouco nisso, Clausewitz, general, né, prussiano, ele viveu num período de transição bem importante na história. A Prússia, até o final do século XVIII, havia sido, se não a maior, uma das maiores potências militares da época, um dos principais estados naquele então. E aí, na virada do século XVIII para o século XIX, ela foi completamente destroçada pelos exércitos napoleônicos. Completamente. E a pergunta que o Clausewitz se fez durante toda a vida, que está expressa na obra magna dele, da guerra, é por que um exército que surgiu das cinzas da monarquia francesa conseguiu destruir de uma maneira tão brutal os principais exércitos da Europa? Essa foi a grande pergunta teórica que o Clausewitz fez. E era uma grande pergunta, de fato, porque era um fenômeno completamente novo. Ali, as guerras do século XVIII tinham como principal figura o Frederico Grande, que era o grande estadista prussiano. Então, a guerra era feita de uma determinada forma no século XVIII. Na passagem do século XIX, foi uma mudança completamente diferente. A guerra já não era feita daquele jeito um pouco mais diplomático, digamos, que quase se calculava a quantidade de tropas de um lado e a quantidade de tropas do outro, e com isso já se conseguia prever quem venceria a guerra, e quase não havia batalhas. Quase não havia batalhas nas guerras ali anteriores ao século XIX. Quando entra, quando surgem as guerras napoleônicas, a diferença é brutal, é copernicana. As batalhas são brutais, com o número de mortos elevadíssimo, e começa a ter peso de massas os exércitos. Não eram mais os exércitos ali do Renascimento, que eram exércitos limitados, que eram numericamente muito pequenos. Os exércitos napoleônicos são exércitos de massas, que envolvem praticamente toda a nação. Aconteceram bem depois das guerras napoleônicas. Sim, mas também no século XIX. Mais para o final do século XIX. Sim. Essas são guerras mais para o final do século XIX, mas estou dizendo aqui logo na virada mesmo. Aí, a partir de 1804 a 1821, quando Napoleão é definitivamente derrotado e morre, né, no exílio.
Então, Clausewitz ele imaginava quais eram essas diferenças, e a grande descoberta que ele fez foi justamente que a Revolução Francesa, em 1789, deu esse grande impulso para a modificação do próprio fenômeno militar. Em primeiro lugar, porque aqui a gente já está discutindo com um sentimento nacionalista nos povos, coisa que não existia anteriormente. Os exércitos eram majoritariamente conformados por mercenários, gente contratada de diversas partes da Europa. Agora não, nós estamos discutindo um exército francês, conduzido pelo Napoleão, com esse sentimento de pátria, de Estado-nação, de país. A França, a partir da Revolução, conseguiu impor os seus exércitos. Em segundo lugar, a gente está discutindo o peso do povo na guerra. Se antes a gente via exércitos numericamente muito pequenos, agora os exércitos napoleônicos eram gigantescos. Por quê? Porque a maior parte do campesinato, que tinha acabado de conquistar as terras na nobreza, defendia essas terras contra as monarquias europeias. Não queriam que as monarquias europeias restaurassem a dinastia dos Bourbon no interior da França, e com isso eles perderiam as terras. Então, essa paixão pela defesa das conquistas sociais da Revolução foi fundamental para que o fenômeno militar mudasse cabalmente. Então, por que eu acho útil essa analogia? Porque, assim como Clausewitz, olhando para a Revolução Francesa, sacou as conclusões, as novidades do fenômeno militar, o Trotsky, ali na virada do século XIX e do século XX, olhando os acontecimentos da Revolução Russa, de 1905, tirou as grandes conclusões para a teoria da Revolução, na nova época que se abria. A Revolução Russa de 1905 abria claramente uma nova época na luta de classes. E isso fez com que o Trotsky tirasse essas grandes conclusões. Isso eu acho muito importante. Então, para insistir um pouco mais nessa analogia, que eu acho que me ajuda muito a pensar, Clausewitz ele tratou de extrair todas as conclusões das novidades, né, do fenômeno militar que se abriam na nova época introduzida pela Revolução Francesa. A Revolução Russa também introduzia novidades para a teoria da Revolução que precisavam ser captadas pelos marxistas. Quem fez isso de maneira mais brilhante, na minha opinião, mais aperfeiçoada, foi Trotsky. Não só na elaboração de 1905, como a gente vai ver, mas na generalização que ele faz em 1930. Eu falei da analogia, né? Do que existia em comum, as reflexões do Clausewitz e do Trotsky. Agora, é importante fazer as diferenças. Aí os limites da analogia. Porque quando a gente está discutindo política no Clausewitz, ele entende esse conceito como as disputas entre os Estados nacionais, disputas interestatais. Política para o Clausewitz, para qualquer general burguês daquela época, se tratava de discutir a sobrevivência dos Estados. Para o marxismo, o conceito de política não é isso. Política para o marxismo é luta de classes. É justamente o desenvolvimento da luta de classes até a abolição dos Estados nacionais, e não a preservação dos Estados nacionais. É a abolição das fronteiras, a abolição do próprio Estado, do dinheiro, para que se alcance com a sociedade comunista, né? Então, é importante fazer essa diferenciação para encontrar, de fato, os limites nessa analogia, né, entre os dois. Agora, outra ideia bastante importante que a gente pode extrair daí é a discussão entre tática e estratégia. Foi desenvolvida muito profundamente, filosoficamente, inclusive, pelo Clausewitz, e que o marxismo da Terceira Internacional, e aí, claro, estou mencionando Lenin, Trotsky, em primeiro lugar, mas também Gramsci, Rosa Luxemburgo, os distintos dirigentes internacionais, os mais importantes marxistas na primeira metade do século XX, absorveram de maneira muito criativa e crítica tudo o que havia de melhor na discussão estratégica da burguesia do século XIX. E aí, como é que o marxismo interpretava a discussão entre tática e estratégia? A tática era uma condução das operações isoladas. Nesse caso, greves, por exemplo, campanhas salariais, campanhas eleitorais, lutas dos sindicatos, enfim. E estratégia seria a reunião de todas essas batalhas parciais para vencer, para tomar o poder, para dar o golpe de misericórdia no capitalismo. Claro, aqui a gente está discutindo que a tática se subordina sempre à estratégia. A tática precisa estar subordinada a uma ideia estratégica revolucionária. Ao contrário,
você perde toda a analogia, você perde todo o fio da revolução revolucionária. O Trotsky, inclusive, né, nesse mesmo livro que eu mencionei, né, que é a crítica ao projeto de programa da Internacional Comunista de 1928, ele faz um amplo debate com o stalinismo justamente sobre esses elementos da tática e da estratégia, dizendo o programa que vocês escreveram, que segundo a opinião de vocês deveria ser um grande orientador programático para o proletariado internacional, não leva em consideração nenhuma das lições estratégicas dos principais fenômenos da luta de classes da década de 20. Não fala nada da Revolução Chinesa e por que ela foi derrotada. Não fala nada da Guerra Geral de 1936 na Inglaterra e por que ela foi derrotada. Não fala nada da burocratização, óbvio, né? Eles eram os agentes da burocratização da União Soviética. Quando isso era essencial para pensar a estratégia do século XX. Então, enfim, pegando um pouco isso para fazer os avanços e limites, né, dessa analogia entre o Trotsky e o Clausewitz. E por que que isso é importante? Aí, já entrando um pouco mais na teoria da evolução permanente, ao menos nos fundamentos dela. Aqui, o Trotsky desenvolve o que ficou conhecido como a teoria do desenvolvimento desigual e combinado, para pensar como se integra os distintos países, os distintos estágios de desenvolvimento econômico. Isso também, na minha opinião, é um desenvolvimento brilhante do Trotsky que ajuda a entender a mecânica da revolução na nossa época. Basicamente, o que a gente poderia dizer? O que significa essa teoria do desenvolvimento desigual e combinado? São duas leis, né, do desenvolvimento na história. A lei do desenvolvimento desigual e aquela outra lei que se depreende dessa primeira e que ficou muito mais evidente no século XX, é a lei do desenvolvimento combinado. Basicamente, quando a gente trata do desenvolvimento desigual da história, a primeira conclusão é que o capitalismo ele não surgiu simultaneamente em todos os lugares do mundo da mesma forma. Ele não simplesmente apareceu diversos países, e esses países se desenvolveram economicamente nos mesmos ritmos e com as mesmas formas social e culturais. Não, o capitalismo teve um epicentro na Europa, e a partir daí se expandiu e assimilou várias sociedades pré-existentes que já tinham se estruturado em diversas partes do globo, aqui na América, mas também em algumas porções do continente africano e do continente asiático. Do ponto de vista desigual, do desenvolvimento, dá para ver, claro, na medida que o capitalismo começa já na época do mercantilismo, mas ainda mais, chegando próximo, no século XIX, quem falar no século XX, se integra muito mais na economia mundial e essas sociedades pré-existentes, ainda com seus velhos modos de produção, ou com anteriores modos de produção, precisam se subordinar a um modo de produção central, que ganha a primazia mundial, que é o capitalismo. Ou seja, começa a haver uma hierarquia entre os estados. Isso dá para ver claramente o caráter desigual do desenvolvimento desses distintos estados. Agora, não é sem efeito essa assimilação que o capitalismo faz sobre as sociedades pré-existentes. Essas sociedades pré-existentes não desaparecem do nada. Vários componentes, inclusive o modo de produção dessas sociedades, são combinados, são absorvidos pelo capitalismo e são utilizados muitas vezes para que o capitalismo consiga explorar a mão de obra nesses países de desenvolvimento capitalista atrasado. Para dizer de uma outra forma, assim como a gente tem de um lado desenvolvimento desigual, ritmos desiguais de diversos estados do mundo, de diversos territórios do mundo, especialmente no século XX, de maneira concentrada, a gente vê a combinação de distintas etapas na história no interior de um mesmo país. A combinação de formas arcaicas e formas modernas. A combinação daquilo que tem de mais atrasado na técnica econômica com aquilo que tem de mais avançado, a última palavra da economia mundial. A Rússia é um grande exemplo disso, desse desenvolvimento combinado na história. Pegando a Rússia, a economia russa. Se a gente pega o campo, como os instrumentos agrícolas eram utilizados para a produção agrária na Rússia, aqui, em 1905, a produção rural dessa Rússia era de nível do século XVII. Era um instrumento muito,
muito anteriores. Ali já, próprios, inclusive, não, anteriores ao Renascimento, ao dito Renascimento. Agora, se a gente olhar para as principais cidades da Rússia, aí Moscou e Petrogrado, essas duas cidades concentravam fábricas que abrigavam a última técnica capitalista, que havia de mais avançada na técnica capitalista. Várias fábricas, inclusive, de Moscou e Petrogrado, tinham uma concentração de operários que era maior do que tinham as fábricas na Alemanha e nos Estados Unidos. Fábricas em Petrogrado com mais de... Petrogrado e Moscou, né? Com mais de 1.000 operários, compunham 41% do total das fábricas lá nos Estados Unidos e na Alemanha, passava de 18% a 21%. Ou seja, era um desenvolvimento aos saltos daquela economia russa que herdava todo o atraso do czarismo, né? Da autocracia czarista. Então, esse exemplo da Rússia, para mim, me deixa mais claro. Daria para dar vários outros. Na Índia, na China. A China atualmente então, é um grande exemplo do que significa esse desenvolvimento combinado na história, que herdou do passado feudal uma economia muito atrasada, só que hoje, em poucas décadas, pelo investimento ou pela entrada de capital industrial brutal, a China hoje tem indústrias de ponta que conseguem competir, inclusive ultrapassar os Estados Unidos. Para mim, são exemplos fantásticos para entender esse caráter combinado no desenvolvimento na história. Essa combinação do que existe de mais atrasado com o que existe mais avançado, né, na técnica capitalista. Quais são as conclusões que o Trotsky tira daí, desses dois aspectos, né, desigual e combinado da história? Bom, independentemente do desenvolvimento econômico de cada país, a economia mundial que subordina todas as suas partes componentes já está pronta para a transição socialista. Aqui nós não estamos mais discutindo se a economia de um determinado país está pronta ou não para a revolução proletária. A grande questão é que a economia mundial como um todo já está pronta para essa transição. A economia global é que controla cada uma das suas partes componentes. Aquele particularismo, provincialismo próprio dos séculos anteriores não existe mais. O capitalismo integrou de maneira orgânica a economia mundial. Então, isso é uma primeira conclusão. Do caráter desigual do desenvolvimento na história. Se desse aspecto a gente conclui que os países atrasados se transformam em elos débeis do domínio imperialista no mundo, como provou a Rússia, né? A Rússia foi o primeiro país que explodiu uma revolução, em 1905, depois de 1917. Se esses países atrasados são elos débeis do domínio capitalista, isso quer dizer que o proletariado dos países atrasados, podem chegar ao poder antes que o proletariado dos países centrais. Essa é uma primeira enorme conclusão do Trotsky. A teoria da revolução climática tinha uma completa heresia naquele momento. Todos os marxistas que ouviam o Trotsky dizer isso, falaram, você está louco. Só pode estar maluco. Dizer que o proletariado dos países atrasados pode chegar ao poder antes que o proletariado dos países centrais. Mas sim, a nova época permitia essa nova possibilidade. A conclusão do aspecto combinado do desenvolvimento da história é que se a economia mundial subordina todas as partes componentes, estava acabada a época dos programas nacionais do marxismo. Já não fazia mais nenhum sentido os partidos marxistas desenvolverem programas que tratassem da revolução exclusivamente do seu país. Todo programa marxista, se quisesse ser revolucionário a partir de então, precisaria pensar um programa da revolução mundial, não a revolução de um só país. Essas duas conclusões, que fazem parte, né, do que vai ser a primeira lei tendencial da Revolução Permanente, nós vamos ver logo em seguida, foram as grandes sacadas que o Trotsky teve nessa virada de época. E mais uma vez, eram enormes heresias. A primeira parte, né, a segunda parte do desenvolvimento adiante. Eu selecionei uma outra passagem aqui do Trotsky sobre esse aspecto, né, desenvolvimento do arco binário. 1928, diz o seguinte: indiscutivelmente, toda a economia mundial em seu conjunto amadureceu pelo socialismo. Não obstante, isso não significa que tenha amadurecido em cada um dos países. Nesse caso, poderíamos nos perguntar como se pode falar de ditadura do proletariado em países como a China e como a Índia. A isso responderemos:
A história não se faz por encomenda. Um país se põe a amadurecer para ditaduras do proletariado antes de ter amadurecido para a aplicação de vastas medidas de socialização. Não é possível partir da harmonia pré-determinada da evolução social. A lei do desenvolvimento desigual segue viva, apesar dos ternos abraços teóricos do Estado. Esta lei manifesta sua força não apenas na relação entre os países, mas também na interação dos distintos processos no interior de um mesmo país. Então, mais uma vez voltando àquela primeira conclusão. Se o Clausewitz encontrou a base dos novos fenômenos militares na Revolução Francesa, nós estamos encontrando aqui as bases dos novos fenômenos revolucionários a partir dos acontecimentos de 1905. A classe trabalhadora em massa não só faz greves, não só opera grandes ondas revolucionárias, mas mostrou que é capaz de tomar poder, inclusive nos países de capitalismo atrasado. Para mim, uma sacada genial, que até então não tinha sido discutido no marxismo. É muito interessante ver o que, que o Marx e o Engels pensavam sobre isso. Porque existe uma corrente de opinião de analistas que consideram populares que dizem que o Marx e o Engels eram eurocêntricos. Tinha uma teoria eurocêntrica, porque pensavam a evolução da Europa. Bom, o Marx e o Engels pensavam na evolução da Europa por um motivo que é bastante simples. Na Europa, naquele então, era o único continente que tinha um proletariado que já não era tão inicial assim, especialmente na França, tinha uma certa força que já tinha se enfrentado na luta de classes contra o burguesismo. Você não pode ter uma revolução proletária sem proletários organizados, sem peso social importante ou significativo da classe trabalhadora. É por isso que aqui Marx e Engels estão pensando em primeiro lugar na revolução na Europa. A famosa frase, a revolução vai começar na França, se desenvolver na Inglaterra e culminar na Alemanha. Simples, viu isso? E esse desenvolvimento econômico levava a qual conclusão para Marx e para Engels? Que a revolução começaria, claro, nos países europeus, o desenvolvimento capitalista adiantado. Eles não tinham, nesse momento, a hipótese de que a revolução começaria do outro lado, na periferia do capitalismo. Essa virada de mesa foi bastante importante para pensar essa nova teoria revolucionária. Bom, agora, propriamente entrando nas leis tendenciais da Revolução Permanente, um contrato que foi desenvolvido, eu já falei da primeira. A primeira está justamente nesse aspecto que nós discutimos agora. Tem duas outras leis que ele vai desenvolver em 1928 e 1930 como parte dessa generalização, né, da teoria da Revolução Permanente. Mas antes de entrar nela, é importante a gente pensar um pouco na Revolução Russa. Entrar um pouco mais no processo, nas ditas três constituições da Revolução Russa. Ali. Porque os marxistas russos não tinham a mesma opinião do que seria o desenvolvimento revolucionário do seu país. Opiniões distintas. No interior da social-democracia russa, inclusive, é sabido que a gente tem duas frações, os mencheviques e os bolcheviques. Nesse momento, o Trotsky não fazia parte nem de uma nem de outra ala da social-democracia russa. Parte de uma ala independente e que em 1917 aí vai confluir com os bolcheviques para a tomada do poder. Mas aí a gente já consegue encontrar três concepções para a Revolução Russa de 1917, antes da, né? Alguém consegue me dizer qual era a concepção que os mencheviques tinham? Qual é a estratégia dos mencheviques para a Revolução na Rússia? Podem dizer da maneira que lembrarem, não vão ser considerados mencheviques. Reformas, questão das reformas. Falou exato? A questão do etapismo por reformas. Sim, o etapismo. Mas pensa do ponto de vista das classes sociais. Qual classe deveria tomar o poder? A burguesia liberal. Sim. Exato. Certo. Exatamente. Ou seja, para os mencheviques, a burguesia liberal e o campesinato compartilhavam com a classe trabalhadora russa o interesse de derrubar o czarismo e operar grandes reformas na propriedade agrária. Nesse caso, instalar uma república, né? Uma república burguesa na Rússia. O que, que politicamente a gente conclui daí? Os mencheviques tinham terror de que a classe trabalhadora russa afastasse a burguesia liberal com seus objetivos socialistas. Os mencheviques não queriam nem saber da discussão do socialismo.
Eles consideravam a burguesia uma classe revolucionária. E se a revolução era burguesa, como todo mundo aí concordava, essa revolução que surgiria na Rússia tinha tarefas democráticas burguesas a cumprir, para os mencheviques isso significava que a burguesia deveria assumir o poder e que a classe trabalhadora deveria ser força auxiliar, mera força auxiliar, para que a burguesia conquistasse o poder e aí desenvolvesse o capitalismo à enésima potência na cabeça deles. Né? Isso é o que considerava os mencheviques. O que o Lenin e os bolcheviques consideravam? Concordavam ou não? Claro que não. Tudo bem. Sim, mas por que não concordavam? Qual era a ideia do Lenin? Qual era a estratégia do Lenin para a revolução? A estratégia do Lenin? Do mesmo ponto de vista, a gente começou discutindo as classes. Quais seriam as classes ou a aliança de classes que para o Lenin deveria tomar o poder de uma vez? Sim, então a primeira diferença que os bolcheviques, Lenin, em primeiro lugar, tinha com os mencheviques é que eles discordavam completamente de que a burguesia russa era uma classe revolucionária. Lenin dizia claramente a burguesia perdeu qualquer característica revolucionária. É uma classe reacionária que vai impedir, enquanto puder, qualquer tipo de reforma na propriedade rural. Para pegar isso que você falou, que a burguesia liberal na Rússia tinha mil e um laços com a aristocracia. Mil e um laços. Ela seria a primeira a ser contrária à reforma agrária, nem falar de revolução agrária, a expropriação dos latifundiários e a abolição das grandes propriedades de terra. A burguesia liberal russa era incapaz de defender um programa como esse. Então, se a gente quisesse pensar, problema, a revolução na Rússia deveria ser não só contra a aristocracia, mas contra a burguesia liberal. E a aliança de classes seria entre o proletariado e o campesinato. Essa era a aliança de classes que o Lenin previa. Desse ponto de vista, Trotsky tinha um completo acordo com o Lenin. Era um avanço muito revolucionário do Lenin colocar as questões dessa maneira. Ele tinha identificado de maneira muito penetrante que o principal fator na revolução na Rússia naquele momento era a propriedade agrária, era a revolução da terra. 86% da população russa naquele então era, morava no campo, era camponesa. Então é claro que o tema da terra seria um fator central na revolução. E por isso o Lenin encadeou o proletariado da classe revolucionária da nossa época. Sem dúvida, a revolução vai ser dirigida pelas cidades. O campesinato é uma classe pequena burguesa, não é uma classe como o proletariado, né, que se tinha desenvolvido das revoluções urbanas. Por isso, o proletariado, dirigindo essa revolução, deveria se coligar com a classe trabalhadora, fazer uma aliança com a classe campesinato, para levar até o final os objetivos da revolução russa.
Kratzka levanta uma terceira concepção da Revolução Russa. Coincidindo na maior parte com Lenin. Lenin e Kratzka estão muito unidos nessa visão. Só que tem um aspecto que é muito importante que o Trotsky tem uma sacada que é... É essa sacada de que a Rússia não vai para a Vênus fazer uma revolução externa? Não, isso o Lenin e o Trotsky concordaram plenamente. O Lenin também tinha a visão de que a revolução, para triunfar até o final, para que o socialismo seja construído na Rússia, ela precisa se desenvolver internacionalmente. A diferença do Lenin e o Trotsky é o seguinte, o Trotsky vendo as características do campesinato como uma classe dispersa geograficamente, uma enorme diferenciação interna, não era uma classe que poderia ser independente politicamente. Não poderia surgir um partido político independente dos camponeses. Nos grandes movimentos históricos, o campesinato, enquanto classe, se dividiria e apoiaria uma das duas classes sociais fundamentais na nossa sociedade, que é a burguesia de um lado, uma parte iria para a burguesia e outra parte para o proletariado. O Lenin ainda ele deixava em suspenso essa ideia. Ele deixava ainda em aberto a possibilidade de existir um campesinato que fosse capaz de construir um partido político independente. Trotsky aqui já sabia que não. O campesinato é incapaz de ter uma política independente, ainda que seja capaz de grandes lutas revolucionárias. Trotsky aqui não está diminuindo a potencialidade revolucionária do campesinato. Ele está discutindo se o campesinato por si só é capaz ou não de construir um partido político independente como o proletariado era capaz. E, claro, dessa conclusão Trotsky tirava a seguinte ideia. O proletariado deveria dirigir a revolução hegemonizando e conduzindo atrás de si as massas camponesas. Essa era a diferença na forma que ele tinha com o Lenin. O Lenin concebia programaticamente o quê? Uma ditadura democrática de operários e camponeses, em que, para preservar a aliança com o campesinato, a classe trabalhadora deveria renunciar temporariamente aos seus objetivos socialistas e desenvolver por um período o capitalismo a níveis europeus e não mais asiáticos, e aí facilitar as possibilidades para que a classe trabalhadora possa poder o futuro. De uma certa forma, é semi-etapista as ideias do Lenin nesse momento. A partir de 1917, ele abole esse semi-etapismo e nas teses de abril ele conflui plenamente com a teoria da revolução permanente do Trotsky. Para o Trotsky, não. A forma do Trotsky é a ditadura do proletariado, conduzindo atrás de si as massas camponesas. Essa era a divergência entre os dois revolucionários, divergências que foram plenamente saudadas em 1917, e o Trotsky, por sua vez, naquele momento, aqui, inclusive, nessa primeira elaboração da Revolução Permanente, achava que quando surgiu um grande movimento revolucionário na Rússia, as duas frações da social-democracia, mencheviques e bolcheviques, iriam se unificar, o Lenin, aí tendo uma visão muito mais penetrante, desenvolveu o Partido Revolucionário, os bolcheviques, que foram capazes de dar batalha contra as tendências reformistas e conciliadoras do movimento operário, batalhas concretas para que a estratégia revolucionária triunfasse. Então, o Trotsky reconheceu a superioridade do Lenin na teoria de partido. Foi o Trotsky que se ligou ao Partido Bolchevique em 1917 e teve toda a razão de fazer. Sem qual não poderia, a teoria da revolução permanente nunca poderia ter sido levada às últimas consequências em outubro de 1917. Bom, será que a gente vai ter intervalo então agora? Sim, e aí tomamos um sim, sim, então. As leis dele. Vamos almoçar 10 e depois a gente começa. Tá bom, maravilhoso. Gente, são 15h45. Passamos um intervalo até 16h05, parece. Tá bem? 20 minutos. Aqui eles trouxeram um lanchinho, se não se pode ir a outro lugar, mas. Tranquilo. Pode começar. Bom, então, para concluir aquela ideia, aí, de fato, as três leis tendenciais da revolução permanente. A primeira, como a gente tinha visto, que a gente poderia sintetizar no transcrescimento da revolução democrática em revolução socialista. O que significa esse transcrescimento? Quer dizer que o proletariado de um país atrasado como a Rússia provou que seria capaz de dirigir uma revolução hegemonizando atrás de si
as massas camponesas e, com isso, tomar o poder. Inclusive, num país de desenvolvimento capitalista atrasado, como a Rússia, antes do proletariado dos países centrais. Isso possibilitava que a classe trabalhadora emergisse com um governo próprio contra a burguesia liberal. Agora, não era só isso. Na medida em que a classe trabalhadora tomasse o poder, ela seria obrigada, pela dinâmica dos enfrentamentos, a operar incursões despóticas sobre o regime de propriedade privada da burguesia e, claro, não poderia se deter às portas da Revolução Democrática. Ela cumpriria, sim, todas as tarefas democráticas da Revolução, mas iria além. Já ligaria a Revolução Democrática com a Revolução Socialista. Não há aqui uma etapa histórica intermediária que separaria a Revolução Democrática da Revolução Socialista. Elas estariam interligadas. A Revolução Democrática transcresceria em Revolução Socialista. Essa é a primeira lei geral da Revolução Permanente. A segunda lei geral da Revolução Permanente, que Trotsky também estabelece em 1930, seria a instabilidade da sociedade de transição e a metamorfose permanente nessa sociedade que transita do capitalismo ao socialismo. Tem até uma passagem que ele diz que todos os aspectos da vida, né? Tanto a economia, a política, a cultura, a família, a arte, a ciência, não poderiam alcançar um ponto de equilíbrio numa sociedade de transição. Elas iriam permanentemente se revolucionando até a conquista, de fato, dessa nova sociedade que superasse o capitalismo. Essa seria a revolução permanente enquanto tal, ou a revolução socialista enquanto tal, a segunda lei da revolução permanente do Trotsky. E a terceira e última lei, que se desenvolve um pouco do que a gente vinha debatendo no desenvolvimento desigual combinado, é que é impossível que o socialismo seja construído no interior das fronteiras de um só país. A Revolução Nacional está ligada à Revolução Internacional e à sua combinação mundial. O Trotsky, inclusive, no livro, né, A Teoria da Revolução Permanente, sintetiza essa ideia da seguinte forma. A Revolução começa na arena nacional, se desenvolve no terreno internacional e só pode chegar à sua culminação última na arena global, dando origem, assim, essa grande estratégia da Revolução é uma sociedade plenamente nova e que é permanente no sentido novo do termo. Ela só se conclui quando ela modifica as relações de propriedade do planeta inteiro. A Revolução Internacional enquanto tal. Essa é a terceira lei da Revolução Permanente. E, claro, todas elas se chocam imediatamente com a teoria do socialismo no seu país, do Estado. Toda a burocratização estalinista foi justamente para negar esses que são grandes marcos teóricos e estratégicos do marxismo do século XX. É muito importante refletir dessa maneira. O que o Trotsky fez ao elaborar pela primeira vez a Revolução Permanente de 1905 foi integrar a Rússia na dinâmica da Revolução Mundial. Na generalização que ele faz em 1930, ele conecta o Oriente e o Ocidente numa teoria revolucionária única. Um avanço espetacular da forma marxista de enxergar a dinâmica e a mecânica, os nexos internos da Revolução Internacional em geral. Então essas são as três leis tendenciais da Revolução Permanente que se enfrentaram permanentemente no decorrer da primeira metade do século XX, aí, né, entre a Terceira Internacional, burocratizada pelo estalinismo, e o que viria a ser a Quarta Internacional, lançada, né, fundada pelos trotskistas em 1938. Um outro debate muito importante a se fazer e que toca esse choque entre o stalinismo e o trotskismo no século XX é que o centro de gravidade, para pegar esse termo também da arte da guerra, o centro de gravidade do capitalismo mundial está nos países imperialistas. Os países imperialistas são os centros de poder mais importantes do sistema econômico mundial. Um craque financeiro, uma guerra ou uma revolução num desses países centrais pode colocar em xeque o equilíbrio do sistema capitalista como um todo. De fato, é a revolução num país imperialista o que define se o capitalismo vai poder manter um certo equilíbrio ou não.
Essa era a grande aposta, inclusive do Lenin, do Trotsky, dos bolcheviques logo depois de 1917. Era que, seguindo a Revolução na Rússia, a Alemanha, o proletariado alemão, pudesse tomar o poder e acabar com o isolamento soviético. Se isso acontecesse, como a gente discutiu na primeira parte, muito provavelmente a gente não estaria nessas condições. Fazendo um debate aqui, marco do 10º ano da crise econômica mundial, que ocorreu em 2008, e uma situação bastante difícil do ponto de vista da subjetividade, né, da classe trabalhadora. Se o Marx e o Engels previam no século XIX que a revolução se iniciaria nos países centrais, o século XX provou que não. O proletariado dos países de desenvolvimento capitalista atrasado poderiam chegar ao poder antes do proletariado dos países centrais. Mas não é só isso. O século XX também mostrou que, se a revolução proletária triunfante nesses países atrasados ficar isolada, a revolução não se expandir internacionalmente e a burguesia imperialista, nos seus principais centros, não for derrotada, muito provavelmente essa primeira revolução não vai se sustentar no tempo. Essas duas questões estão muito conectadas. A gente não pode separar a tomada do poder na periferia, dita periferia do capitalismo, com a tomada do poder nos países centrais. Por isso que é tão importante assim essa integração entre Oriente e Ocidente, que realiza a teoria da evolução permanente. Trotsky, a partir do momento que a Rússia triunfa em outubro de 1917, junto ao Lenin, são os mais audazes para pensar, tática e estrategicamente, como poderia se desenvolver a revolução a nível internacional. Ela não poderia, de maneira alguma, ficar restrita no interior das fronteiras da União Soviética, que economicamente era muito atrasada, cujas forças produtivas se desenvolviam bastante lentamente, justamente porque tinham herdado todo o atraso econômico, né, da autocracia czarista, 4 anos de guerra mundial, 3 anos de guerra civil, sangrenta. Isso havia destroçado as capacidades econômicas e industriais da União Soviética. Era necessário recorrer ao auxílio do proletariado internacional triunfante. O que o stalinismo dizia? Depois de 1923, com a derrota da Revolução Alemã, qual foi a conclusão que essa aula burocrática extraiu? É que, ao contrário do que o Trotsky dizia, não era necessário para a sobrevivência da União Soviética que o proletariado no Ocidente triunfasse. Bastava que a classe trabalhadora ocidental fizesse pressão para que as suas burguesias não interviessem militarmente na União Soviética. O que se conclui daí? Que a Internacional Comunista, já stalinizada, parou de pensar na Revolução Mundial. Os partidos comunistas ao redor do mundo agora só tinham uma função: evitar que as suas burguesias interviessem militarmente na União Soviética. Não mais tomar o poder. Não era mais esse o objetivo das sessões nacionais da Internacional Comunista, já, mais uma vez, sobre a burocracia stalinista. Então, esse é outro grande choque que existia entre a Terceira e a Quarta Internacional. Porque a Quarta Internacional, fundada pelo Trotsky em 1938, se deu justamente essa tarefa. Precisamos expandir a revolução internacionalmente e que o proletariado no Ocidente sim tome poder. A revolução não pode ficar restrita no interior da União Soviética, do contrário, ela vai fracassar. E, de fato, como a gente viu ali no decorrer do século XX, não foi a fortaleza da burguesia que operou a reconstrução da propriedade privada na União Soviética. Não foi a força da burguesia que fez isso. Foi a própria burocracia stalinista que isolou conscientemente a União Soviética para que ela pudesse usufruir dos privilégios de ter expropriado politicamente o proletariado russo, não expandiu a revolução internacionalmente, derrotou os processos revolucionários internacionais, e isso fez com que essa burocracia stalinista, nos processos de restauração, 1989, 1991, fosse a principal responsável pela restauração da propriedade privada na Rússia. Ela, a burocracia stalinista, foi a que deu o caminho, abriu o caminho e foi a agente da reconstrução do capitalismo no interior da União Soviética. Isso é muito importante, eu tento sempre remarcar esse choque direto, partidário, entre o que é a Terceira Internacional,
já burocratizada pelo stalinismo e o que é a Quarta Internacional Revolucionária impulsionada pelos trotskistas. Isso é uma história muito importante no século XX que nós retomamos para hoje, para pensar a teoria da Revolução no século XXI. Pensar a teoria da Revolução no século XXI sem isso seria cair na ilusão que a gente pode voltar ao zero, ao marco zero, a pensar tudo de novo e fingir que o século XX passou em vão. Não, o século XX não passou em vão. Nós precisamos tirar justamente essas lições dos processos de luta de classe, de revolução e contra a revolução, para pensar nessa época. Trotsky foi muito audaz pensar a teoria da revolução numa nova época. Nós ainda nos encontramos na época imperialista, tal como eles, crises, guerras e revoluções, só que com contradições ainda maiores, choques interestatais que podem surgir ainda maiores. Então nós precisamos pensar a teoria revolucionária com essa audácia que Trotsky usou, retomando o que existe de melhor nessas lições do século XX. Então, se nos países imperialistas a burguesia tem mais força, porque ela tem mecanismos mais consolidados de dominação, ela consegue ter um aparato repressivo superior, inclusive mascarar sua dominação com instituições ditas democráticas, que são mais reconhecidas, isso significa que nesses países imperialistas é mais difícil para a classe trabalhadora tomar o poder. Por outro lado, justamente porque esses países de capitalismo avançado têm forças produtivas bastante superiores, se o proletariado toma o poder nesses países, isso significa que é mais fácil dar passos rápidos ao socialismo. Via dialética da visão. E aí, se a gente pensar os países de capitalismo atrasado, é o oposto. A burguesia dos países de desenvolvimento capitalista atrasado é mais débil. Não tem mecanismos tão poderosos de contenção, de coerção e de consenso como tem a burguesia dos países centrais. Por isso é mais fácil ao proletariado, que é relativamente mais poderoso que a burguesia desses países, tomar poder, como foi na Rússia, como foi em diversos países, em processos revolucionários que aconteceram em diversos países da periferia capitalista no século XX. Agora, também como se provou na Rússia, é mais difícil nesses países avançar ao socialismo, justamente porque as forças produtivas de países como Rússia, Índia, Filipinas, naquele então eram muito inferiores, eram muito mais atrasadas. Dessas contradições, nesses dois polos, digamos, econômicos mundiais, deriva também essa integração da teoria revolucionária. A expansão da revolução internacional aos países centrais, a partir da tomada do poder dos países de desenvolvimento capitalista atrasado, como a Rússia, e por outro lado, a libertação dos povos oprimidos a partir da revolução dos países centrais, essa combinação é que o Trotsky usa para pensar a teoria da revolução permanente. Porque isso pode levar à concepção do programa comunista. Uma sociedade de produtores livremente associados, em que o tempo de trabalho necessário seja reduzido ao mínimo possível para que a humanidade possa usar o máximo de tempo possível para se desenvolver na arte, na ciência, na cultura, em harmonia com a natureza, e desenvolver todas as suas capacidades individuais. Essa é a ideia do comunismo. A abolição dos estados, a abolição das fronteiras nacionais e de toda opressão e exploração. Ao contrário dos preconceitos que os capitalistas usam contra os comunistas, dizendo que o comunismo e o stalinismo é a mesma coisa, não, nós dizemos que o comunismo é o exato oposto do stalinismo, que foi a negação contra-revolucionária do bolchevismo. Nós queremos construir essa sociedade infinitamente mais livre, que pode desenvolver infinitamente as capacidades técnicas da humanidade, as nossas forças produtivas, as nossas as próprias relações sociais, a um nível imaginável hoje. Hoje as pessoas morrem por doenças medievais, como o câncer, para não dizer que as pessoas morrem de fome hoje. Essa é o grande benefício dos capitalistas trabalham, né? Que 8 pessoas têm o mesmo nível de riqueza que metade da humanidade, mais de 3 milhões de pessoas. Então, o comunismo é o exato oposto para acabar com esse tipo de opressão e exploração. E serve para desenvolver as capacidades técnicas da humanidade as últimas consequências. Para que a gente não fique escravizado ao trabalho, mas que o trabalho seja um usufruto, um prazer, porque na fórmula do Marx, né,
1875, quando ele escreve o documento da crítica ao programa de Gotha, o programa comunista é a liberdade plena, né? Ou seja, passar o reino da necessidade ao reino da liberdade, de cada um segundo as suas necessidades e de cada um as suas possibilidades. Então, essa era a ideia em geral que eu queria trazer no debate da Revolução Permanente. Pode parecer, inclusive, um debate mais suspenso no ar, parece que é meio abstrato, mas se a gente pensar a realidade nacional brasileira hoje, que a gente vê o perigo da extrema-direita de um lado e o perigo das falsas alternativas reformistas e populistas do outro lado, nós precisamos sacar para mim a seguinte conclusão: se desde já nós percebemos que para derrotar a extrema-direita o voto não vai ser suficiente, a gente precisa de fato preparar uma alternativa independente dos trabalhadores que não seja só restrita ao país, mas que seja justamente uma organização proletária e revolucionária internacional, nós não vamos conseguir vencer essa batalha. Hoje tem o Bolsonaro e a extrema-direita lançando ódio contra todos os trabalhadores, contra as mulheres, os negros, a juventude, os LGBTs, dizendo que os trabalhadores hoje precisam escolher ou menos direitos e algum emprego, ou todos os direitos e nenhum emprego. Esse é o programa do Bolsonaro. É escravizar de novo a classe trabalhadora brasileira. Colocar de joelhos o proletariado, mais do que faz a burguesia, ao capital estrangeiro. Odeia as mulheres, odeia os negros. Ele nem fala, Milton Mourão, o ex-general, que é o vice da chapa dele, que diz que a nova constituição a ser escrita no país precisa ser feita por notáveis, por jurisconsultos, não por essa gente que é leito pelo povo. O que é isso? Que bobagem. Ou seja, de um lado tem essa extrema-direita, e de outro lado, aqueles que se colocam como alternativa, como é o PT, na figura do Haddad, diz o que hoje? Na sabatina que ele faz ao UOL, ao SBT, diz que quer um novo pacto de conciliação com a direita golpista, a mesma direita que foi protagonista do impeachment em 2016. Diz que quer um diálogo permanente com aqueles que fazem autocrítica. Aí você tem o Tasso Jarissati, que é um oligarca do PSDB, aqui do Nordeste. Diz sobre o MDB, é muito difícil que o MDB siga unificado depois do governo Temer. Ou seja, lançando a ideia de que nessa divisão do MDB uma parte fica no PT. Fazendo flertes com o Centrão, dizendo abertamente que ele está comprometido com o ajuste fiscal e com a reforma da Previdência. Tanto assim, o editorial Globo, que é um jornal golpista por excelência, disse que seria um estelionato eleitoral o Haddad não aplicar os ajustes, se ele for eleito, que ele está prometendo agora. O seu estelionato era contrário à discussão da Dilma. Dilma prometeu que não atacaria nem que a vaca tussa, que a vaca tossiu rápido. Atacou já no primeiro ano. O Haddad não, ele já está prometendo que vai fazer ajustes. Ele já está comprometido a adiar abertamente aos mercados financeiros. Estou comprometido com o ajuste fiscal, com a reforma da Previdência. O estelionato eleitoral, nesse caso, seria se ele não aplicasse os ajustes que ele já está prometendo em campanha. Então, como é que o PT pode ser uma alternativa? Como é que a gente pode achar que o PT ia ajudar a gente a derrotar o Bolsonaro? Não, eles estão de novo pavimentando o caminho que, em primeiro lugar, abriu espaço para o golpe institucional. São as mesmas alianças. E agora inclui o PSDB. Pior ainda, Centrão, MDB, PSDB, num acordo de unificação com a direita para tentar barrar o Bolsonaro. O problema é que, independente se o Bolsonaro perca ou não as eleições, a base de 28% da sociedade que ele já tem hoje, a base de votos que ele tem, ela vai continuar existindo. E provavelmente vai se organizar um partido próprio. Sucateamento das necessidades públicas que ninguém se propõe a barrar, ninguém quer investir. Sim. Além dessa base de extrema-direita do Bolsonaro, o judiciário, que foi o principal pilar do golpe institucional, e o alto escalão das Forças Armadas, pelas boas, como a grande figura disso, já disse que o próximo governo que entrar vai ter que ser uma marionete dos golpistas. E o PT quer se integrar nesse regime que surgiu do golpe institucional, quer fazer parte dele. Quer reescrever a direita na Constituinte de 88. Não dá para acreditar que o PT pode ser uma alternativa dessa forma.
estão reescrevendo o caminho que abriu o caminho, que abriu espaço para o golpe institucional. E é uma falácia dizer que, inclusive, se esse acordo nacional se desse, caso o Haddad seja eleito, tem bastante possibilidade hoje de ele ser eleito, né? Já vai, provavelmente, para o segundo turno junto com o Bolsonaro. Se o PT consegue um novo governo agora, não vai ser nada estável esse governo, porque ele já vai ser obrigado a aplicar os ajustes que ele está prometendo agora. A burguesia que agora está começando a entrar na sua carruagem vai cobrar os ajustes, e ele vai precisar fazer. Rapidamente, o PT vai se chocar com as ilusões que ele está fazendo, que ele está construindo agora na sua base eleitoral. Isso vai gerar luta de classes. O PT não vai escapar da luta de classes. Esses processos vão surgir. Vai ter muitas greves, muitas manifestações operárias, paralisações nacionais, e a burocracia sindical petista, especialmente a CUT e a CTB, vão continuar cumprindo o papel que cumpriram em todo o período anterior, que é frear, isolar e derrotar as lutas operárias, especialmente em 2017, quando a CUT e a CTB foram as principais agências burocráticas dos sindicatos a cancelar as paralisações nacionais. Diante disso, desse panorama, nós temos uma escolha a fazer. Ou a gente chega preparado, ou não. Que a luta de classes vai vir. O PT, se for eleito, vai ajustar. Ele já está prometendo isso agora e vai se integrar ao regime golpista. Não é alternativa nenhuma. Podem perguntar, e o Ciro Gomes? O Ciro Gomes é forte aqui no Nordeste. Bom, o Ciro Gomes também já prometeu uma reforma da Previdência. É um dos oligarcas mais conhecidos aqui. Já foi do PMDB, já foi do PSDB, já foi do PPS, já teve diversos partidos da burguesia. Não é uma alternativa eleitoral. Por isso que nós não podemos derrotar a extrema-direita com votos. Nós precisamos, para retomar, se de fato a gente vai mudar as últimas consequências dessas discussões do Marx, do Engels, do Lenin, do Trotsky, nós sim precisamos, finalmente, no Brasil, de um partido revolucionário dos trabalhadores, que tenha uma extensão nacional, inclusive aqui no Nordeste, que a gente pensa em esquerda, muitas vezes a gente acaba levando o PT, como se fosse um partido de esquerda, mas não pode mais ser assim. Nós precisamos realmente mostrar o que é ser de esquerda. E hoje significa para mim, por exemplo, não pagamento da dívida pública. Basta dessa bolsa do quê? De bilhões e bilhões e bilhões e bilhões de reais que sequestram o orçamento nacional só para serem entregues aos bolsos dos principais banqueiros e especuladores internacionais. A direita pagou a dívida pública em todos os seus governos, desde a ditadura militar. Pagou fielmente. E o PT? Pagou também. Lula e a Dilma juntos pagaram, nos seus mandatos, quase 13 trilhões de reais em juros e amortizações da dívida pública. Bom, se o próprio PT mostra, e hoje o Haddad está prometendo, vai fazer um ajuste fiscal para pagar a dívida pública. Se ele já está prometendo isso, o que nós vamos achar que o PT é uma alternativa? Não, você vai me defender não pagamento da dívida pública. Para pensar, por exemplo, se todo o regime está numa crise tão profunda, por que nós não levantamos uma nova Assembleia Constituinte, livre e soberana? Mediante a luta de classes, que os trabalhadores imponham isso, para que a gente discuta tudo, tudo no país. Em primeiro lugar, como eu já disse, o não pagamento da dívida pública. Mas, por exemplo, a estatização de todas as empresas que estão comprovadamente envolvidas em corrupção, sob o controle dos trabalhadores. Que a Petrobras, que a Eletrobras, que a JBS, que a Odebrecht, todas elas sejam geridas pelos trabalhadores e controladas pela população, sem nenhum centavo de capital privado, nenhuma intervenção de acionista. A Petrobras, nesse caso, 100% estatal, gerida pelos petroleiros. Teríamos que discutir isso. Por que não? Por que é uma ideia lunática isso? Por que nós não podemos exigir que todo político e todo juiz seja eleito e revogável e receba o mesmo salário de um trabalhador, de uma professora? Por que isso aí é uma... Os juízes dizem, não, como assim, juízes eleitos? Vocês estão malucos? Isso estuda anos e anos e anos, para ter toda aquela figura oligárquica, né? Dos ministros do Tribunal Superior Eleitoral, do Supremo Tribunal Federal. Não, todas as revoluções do passado mostraram que a própria classe revolucionária fez a sua... se ergueu naquele que executou a justiça de classe, a sua justiça de classe. A Revolução Russa, os próprios trabalhadores viraram os grandes juízes consultos do país. É um grande preconceito achar que você precisa estudar décadas e décadas para entender toda a legislação atual e o direito de séculos anteriores. Não, o direito não é nada mais que os interesses da classe dominante erguidas em lei. Só isso, isso é direito. Só essa. O
direito das classes sociais e a luta de classes se sobrepõe ao direito burguês, no nosso caso. Então sim, para mim todo juiz tem que ser hoje eleito, revogável e receber o mesmo salário que uma professora, sem nenhum privilégio. Basta de privilégios dessa gente. Inclusive, os casos de corrupção seriam um debate a se fazer nessa Assembleia Constituinte, livre e soberana. Todos os julgamentos de corrupção deveriam ser feitos por juízes populares. Basta dos tribunais superiores. Por que nós não podemos abolir os tribunais superiores? A STF, quem precisa do Supremo Tribunal Federal? Que é exatamente os políticos burgueses, que só usam o STF como um pilar para a continuidade do golpe institucional. Não fizeram nada mais que isso. Eu penso com o STF aqui. Sim. O judiciário hoje. Tanto é que você não é ética, não é ser Supremo, fazer um juízo Supremo, tribunal, você tem que ser indicado, não importa se é qualificação para o produto. Isso é bem claro. E a gente também tem o poder de interpretar como a gente bem entende na Constituição Nacional. Ou seja, é algo que vai descarar, que vai ser a função do STF. É ser uma espécie de escudo dos outros dois governos. Claro. O judiciário foi a principal instituição do golpe institucional. Foi aquela que impediu a população de votar em quem quiser. Eu não voto no Lula, não votaria no Lula se ele fosse candidato, mas eu defendo e defendi que a população tivesse o direito de votar, inclusive no Lula, se quisesse. É um avanço autoritário brutal. O judiciário agora acabar com os últimos vestígios de soberania popular que existem nessas democracias burguesas degradadas e impedir a população do único mísero direito político que ela tem de votar um presidente. O judiciário inventou isso. Só que o PT faz o quê? Ao invés de lutar contra a autoridade do judiciário, se ajoelha diante dele e agora quer fazer um acordo de unificação com os próprios golpistas. Ou seja, mostra que essa gente desde a década de 80 de fato tem a preservação da institucionalidade burguesa no seu DNA. O PT não vai ser alternativa para a gente. Nós precisamos construir um partido próprio, revolucionário, que dê uma alternativa. E eu acho que essa política de uma Assembleia Constituinte Livre e Soberana é uma política central para ser debatida hoje no país. E questione tudo. Todas as questões principais e estruturais do Brasil precisam ser discutidas pelos trabalhadores e pela população. O grande benefício disso é que os interesses entre as classes irão se chocar muito mais claramente. Eu sou um socialista. Eu defendo um governo dos trabalhadores de ruptura com o capitalismo, expropriar os capitalistas e que os trabalhadores possam abrir caminho a uma sociedade completamente nova. Em que, mais uma vez, a gente consiga diminuir o trabalho socialmente necessário ao mínimo possível e a gente possa desenvolver as capacidades humanas às últimas consequências. Esse é o meu objetivo, enquanto comunista. Agora, sabendo hoje que os trabalhadores não compartilham esses mesmos objetivos, eu acho que tem essa política emergencial e que, para um trabalhador, faria todo sentido. Essa da Assembleia Constituinte, esse questionamento total de tudo isso que está colocado na sociedade. Para mim, ganharia enorme popularidade essas ideias. Que todo juiz, seja eleito ou revogado, receba o mesmo salário de uma professora? Por que não? Qualquer pessoa acha isso totalmente justo. Incrível, é possível de ser feito. Economicamente, a mesma coisa, pelo pagamento da dívida pública, não podemos mais pagar essa fraude ilegal, ilegítima e fraudulenta que vem desde a ditadura militar anterior, vem desde o Império. O Brasil herdou uma dívida portuguesa com a Inglaterra para poder se independentizar. Nós pagamos isso até hoje. A ditadura militar estatizou dívidas privadas de grandes burgueses nacionais e a gente paga por isso até hoje. Por que nós precisamos continuar pagando uma dívida fraudulenta como essa? Não é dívida nem pública, não tem que ser paga, tem que ser abolida. Essa é uma grande ideia também para ser discutida, na minha opinião, numa Assembleia Constituinte que seja livre e soberana, que não seja tutelada pelos militares, como foi a Constituinte de 88, que agora a gente vê que as Forças Armadas estão cada vez mais ensaiando uma politização maior, intervém na política nacional, é contra isso que nós precisamos enfrentar. Mas enfim, queria colocar só essas ideias aí já para fechar o debate. Para mim está muito ligado. A ideia da teoria da revolução permanente, essa grande estratégia internacional da revolução, com as tarefas que nós temos políticas no Brasil. Enfim, termino aqui para já esquecer demais. Valeu, gente. Não, tranquilo. Agora é que fazemos um bloco de intervenções e de questões e levantamos. Tá aberta. Sí, tu nombre de nuevo.